Gaúcho bar, porque você voa? Eu vou porque eu gosto, sensação muito agradável. Só isso? E me dá um medo que tá louco. E me dá um medo que tá louco. E me dá um medo que tá louco. Olha, eu vou porque eu não gosto de trabalhar. Vagabundo com o pé no chão, fica ouvindo coisa dos outros. Agora lá em cima eu quero ver quem que vai falar alguma coisa pra mim. Pedaços de fácil existir, um dia aqui, outro ali, e com fome de tudo, esperando uma hora que diz onde tenho que ir. Incompletos desejos, aos pedaços de fácil existir. Edivaldo, por que que você voa? Cara, eu voo porque é a segunda coisa que dá mais prazer na vida, cara. Primeiro você já sabe qual que é, né? Pra quem gosta, né? Que tem gente que não gosta. Ike, por que que você voa, Ike? Ah, eu vou porque eu tenho medo de altura, né? E tô tentando superar esse medo e depois de voar, tomar uma cervejinha com a galera pra relaxar aí. Beleza. Luciano, por que que você voa? Eu voo porque no ar ninguém pergunta o que tá acontecendo com o celular. Só isso? Só isso. Eu também paro de fumar também, que nem se eu tentei acender esse dia, que arrebentou uma linha. Por que que você voa, Purga? Eu vou porque eu vivo drenado no ar e então eu gosto de voar. Gosto de voar. Só isso. Só isso. João Paulo, por que que você voa? Cara, eu vou porque depois dos meus filhos e tal, voar é a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Depois da minha família e voar desestressa. Quando eu pouso, que nem agora aqui, acabamos de pousar, a gente esquece do problema e voar pra mim é a melhor coisa do mundo. Valeu, galera. Venha conhecer Cambuí aí. Celinho, por que que você voa? Cara, eu voo porque comecei a voar com esse negócio aqui e tô viciado. Agora não para mais. É eu e a Loura aí, ó. Tô voando, tô viciado, tô à procura de uma clínica aí, ver se maneira o negócio. Tô viciado em voo, valeu? Não, pera um pouquinho. Jair, por que que você voa? Eu voo porque eu tiro meu estresse. Ultimamente eu ando muito estressado, mas agora eu tô beleza. Peraí, deixa eu pensar. Rogerinho, por que que você voa? Que gostoso, que gostoso, que gostoso. Adrenalina. Índio, por que que você voa? Ah, porque é gostoso, a adrenalina bem alta e depois a gente pode tomar uma cervejinha. Cada cerveja, então. Cada cerveja. Helder, por que que você voa? A voa eu não voo, mas eu sou resgate aqui do Fuscão, o Fuscão é divertido, dá tudo certo aqui. Cacá, por que que você voa? Pra poder enxergar as coisas lá de cima, bem melhor do que aqui de baixo. Beleza? Por que que você voa, Japa? Moçar é muito grande, busca adrenalina. Beleza? Jamata, por que que você voa? Eu vou pra tirar o pé do chão. Juliano, por que que você voa? Cara, eu vou porque eu curto esporte. Deu que voar é bom, deu que voar é bom, deu que voar é bom. Faz bem pra alma, faz bem pra cabeça. Relaxa, é que nem Samuel. Por que que você voa? Eu vou porque disser que moleque não dá, voa. Já que o super-homem morreu, precisei aprender a voar. Aí, por que que você voa? Não, por que que eu voo? Eu gosto. Só isso? Chupeta, por que que você voa? Cara, eu vou porque eu comprei um parapente. Comprei um parapente. Não sei, cara. Não sei explicar. Uma explicação muito louca, cara. Não sei. Mas é. Corta aí, corta aí. Eu vou. É, por que você voa? Bom, pergunta difícil, cara. Aí eu acho que voar é a sensação de liberdade. A melhor diversão que você voar. Isso que eu vou. Voa de aventura. Isso que eu vou. Voa de aventura. Voa de aventura. Lúcio, por que que você voa?
E eu? Modo de que eu vou? Eu vou contar pra você, menino. Oi, o trem é bom. E muito gostoso de voar. Ai, tá trem bom esse tarde para a grade da sorte. Bom demais. Recomendo qualquer um, tá bom?